Cereal ler, parte 1. Era um dia de uma garota feliz. Ela dançava, fazia tudo, fazia até deveres. Brincava. Ela fazia um monte de coisa e puxava uma melhor amiga e me mantém. Era uma grande estudante. E um pouco bagunceira. Pois um dia, uma cereal que, né, chegou na minha escola. Ai, vou matar todo mundo, papai. Pode deixar, eu vou arrancar os olhos dele com essa tesoura e ninguém vai perceber. Mas era uma coisa que ninguém sabia. Ela era uma cereal que. Opa! Já tem uma branquela aqui no banheiro. Eu nem sei por que eles gostam de arrumar problemas.